Nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês um cartãozinho super fofinho, que é lembrancinha de Páscoa também. E eu vou deixar a arte disponível e também vou ensinar como é que faz. Vou mostrar direitinho como é que faz. Então, bora lá. Os materiais que vamos usar tá aqui em cima da mesa, eu vou usar a tesoura. Vou usar aqui também uma fita dupla face, cola branca, vou usar dois batons de chocolate e a impressão que vai estar disponível. Eu imprimi essa arte aqui no papel fotográfico 135 gramatura, por isso que eu vou usar a fita dupla face. Mas se você imprimir a arte no papel adesivado, não é necessário aqui a fita dupla face. Antes de começar o passo a passo, eu vou pedir a vocês, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa o like, ativa também o sininho das notificações, que é para sempre que a gente postar um vídeo, você receber logo de primeira mão. Eu tenho mais umas duas artes ainda para compartilhar antes da Páscoa. Então, bora lá! Vou pegar a arte aqui e vou cortar. Fiz todos os recortes aqui, pessoal. Agora eu vou pegar essa parte aqui, ó, e vou colar, pegar um pedaço de fita dupla face e vou colar aqui, ó, que nem eu falei. Se você imprimir no papel adesivado, não tem necessidade de você fazer isso, mas como eu imprimi no papel normal, aí eu vou tirar o excesso aqui. E nesse daqui, eu vou colocar, tá vendo aqui? Eu vou colocar o pedacinho da fita dupla face aqui. Tiro o excesso. Aí eu vou colar também um pedaço aqui, ó, do outro lado dessa parte aqui, ó. Vou colocar mais um pedacinho de fita dupla face. E tiro o excesso. Aí vai ficar assim. Feito esse processo, eu vou tirar aqui a proteção da fita dupla face. Tirei. E agora eu vou pegar o batom. Observem que essa parte laranja, ela não vai cobrir o batom todo. E agora nós vamos colocar a parte da folhinha da cenoura. Vou tirar aqui também a proteção da fita dupla face. E tá pronta aqui a nossa cenourinha. Agora eu vou colar o batom no cartãozinho. Eu ia usar a cola, dá pra usar a cola aqui, né? Você põe a cola, um pouquinho de cola, um fiozinho de cola aqui e coloca. Mas como eu já tô com a fita dupla face aqui, eu vou utilizar a fita dupla face. Aí eu vou pegar aqui, ó, um pedaço da fita, vou colocar na emenda. Vou tirar a proteção da fita. Eu vou
vou posicionar aqui no cartãozinho. Olha que lindo que ficou. Que perfeição de cartão. Agora eu vou fazer aqui o mesmo processo com de cá. Reparem que as artes são... O ícone é diferente. O fork é diferente de um pro outro. Prontinho. Nosso cartãozinho tá pronto. E olha que coisa mais fofa que ficou, gente. Uma ótima opção aí pra Páscoa, né? Então, a arte desse vídeo, toda a arte que eu usei aqui, eu vou estar deixando disponível no blog. O link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. E mais uma vez, pessoal, eu peço a vocês, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like, que isso é muito importante pra gente. E se inscrever no canal se você não for inscrito. Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo. Fui!